Olá, aqui é Marcelo Mendes e hoje eu quero falar com uma parte sua que talvez esteja cansada. Cansada de não confiar, cansada de se calar, cansada de viver escondida dentro de você mesmo. Você não acredita em você. E tudo bem, porque esta mensagem não é para te julgar, ela é para te lembrar do que você esqueceu, para acender uma luz. Você não precisa provar mais nada agora, nem lutar, nem tentar entender. Apenas ouça e permita que sua mente comece a lembrar de quem você é. Respire com calma, solte os ombros e se entregue como se finalmente estivesse tirando uma armadura, porque você não precisa mais se defender de você mesmo. Não precisa mais fingir que está tudo bem, quando por dentro existe medo, dúvida e cansaço. Aqui você pode ser real. Aqui você pode descansar. Aqui você não precisa manter o controle. Apenas respire, apenas escute. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si. Aprendeu a esperar a aprovação. Aprendeu a se calar para não incomodar. Aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo. Mesmo sem saber como, você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito, você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar, mesmo em silêncio. Mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora, essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir. Não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação. Aprendeu a se calar para não incomodar. Aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você. Mesmo com medo, mesmo sem saber como, você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito, você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito, você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito, você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora, você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você. E essa verdade agora está viva, silenciosa, presente, sua. A verdade é que você aprendeu a duvidar de si, aprendeu a esperar a aprovação, aprendeu a se calar para não incomodar, aprendeu a se sabotar antes que algo desse certo. Você aprendeu a não se escolher. E isso doeu tanto que se tornou um hábito, um modo de viver. Mas hoje, esse ciclo começa a ser desfeito. Hoje, você escuta algo novo. Você pode confiar em você, mesmo com medo, mesmo sem saber como. Você pode se ouvir, pode se apoiar, pode começar pequeno, mas com verdade. Você não precisa de permissão, você não precisa agradar, você não precisa ser perfeito. Você precisa apenas acreditar o suficiente para continuar. Mesmo em silêncio, mesmo sozinho, mesmo agora,
Você é mais do que seus erros, mais do que as críticas, mais do que o que disseram sobre você. Você é presença, você é valor, você é potência em estado de pausa. E agora essa potência começa a acordar, devagar, profunda, constante. Ela está aqui, respirando com você, te lembrando. Você é digno, você é forte, você está pronto. Enquanto você dorme, essas palavras continuam vibrando dentro de você, abrindo espaço, desfazendo pesos, instalando confiança. Amanhã você vai sentir, não precisa entender, só sentir. Algo em você vai lembrar. Você pode confiar em você.